Muitos de vocês já devem ter recebido em empresas que vocês trabalharam algum dia, ou ouvido falar, ou até mesmo realizado treinamentos ou palestras de ergonomia. Porque treinamentos são obrigatórios em várias situações de trabalho. Então, por exemplo, todo trabalhador que trabalha em call center é obrigatório receber treinamento de ergonomia, tá na NR17, no anexo 2. Todo trabalhador de caixas de supermercado, comércio atacadista, também precisa receber treinamento de forma obrigatória, tá lá na NR17, no anexo 1. Todo frigorífico ou qualquer outro setor que abate animais precisa receber treinamento de ergonomia de forma obrigatória, tá lá na NR36 isso. Todo hospital ou qualquer clínica da área da saúde que tenha fisioterapeutas, técnicos de enfermagem, auxiliares de enfermagem, enfermeiros que fazem manuseio de pacientes, precisam de forma obrigatória também receber treinamentos de ergonomia, tá lá na NR32 isso. Então, assim, os treinamentos de ergonomia também são obrigatórios. Por norma. E claro, a gente faz N outros treinamentos que não são obrigatórios, mas que as empresas nos contratam porque sabem da importância, porque gostam, porque a CIPA recomenda, porque o SESMIT recomenda.